Olá, estou muito feliz em estar aqui no Estúdio Overdub, em Londrina, com meu amigo jornalista Ranulfo Pedreiro, grande amigo e grande conhecedor da obra de Paulinho Nogueira, que, né, a gente está fazendo esse vídeo em homenagem aí aos 90 anos de nascimento do Paulinho Nogueira, um grande violonista, uma grande referência para o violão brasileiro. E aí, Ranulfo, o que que você me diz do grande Paulinho Nogueira? Paulinho Nogueira é um talento, né? Ele nasceu em Campinas em 27 e foi para São Paulo no começo da década de 50 para ser designer gráfico. Ele desenhava, mas como ele já tinha uma carreira no violão, começou a aprender com uns 11 anos, mais ou menos, com o pai. Ele começou a tocar na noite em São Paulo e ali a carreira foi deslanchando e ele abraçou a música com seriedade, né? Um instrumentista e um compositor com bastante seriedade, acabou tocando com muita gente importante, influenciando muita gente também. Sobre esse arranjo sobre essa música, né, o Choro Chorado para Paulinho Nogueira, que eu fiz o arranjo aqui para a gente já vai ouvir. O que que você me diz? Essa música tem uma história. Uma história muito bacana, porque o Paulinho Nogueira, ele foi professor do Toquinho. O Toquinho era muito novo, tinha uns 14 anos mas desenvolvia muito rápido no instrumento. E numa das aulas o Paulinho Nogueira mostrou uma música antiga já que ele tinha, mas só tinha a primeira parte. E o Toquinho ouviu aquilo e guardou, né? Passaram-se os anos, algum tempo, não sei exatamente quanto tempo passou. Batem lá na porta do Paulinho Nogueira, ele abre e entra o Toquinho com o Vinícius de Moraes, né? O Vinícius de Moraes com um papelzinho assim, o Toquinho, olha, é o seguinte, fizemos a segunda parte e já tá com a letra. E o Paulinho Nogueira adorou, né? Porque o Toquinho era muito querido por ele e o Toquinho tinha uma admiração muito grande pelo Paulinho Nogueira, tem uma admiração muito grande pelo Paulinho Nogueira, a ponto de chamá-lo de mestre, né? Ele faz várias homenagens aí no decorrer da vida para o Paulinho Nogueira. Que legal. A parte A que você falou, que é a parte do Paulinho Nogueira, é essa parte aqui, né? Exatamente, Linda, né? a melodia Essa mais melodia marcante da mais marcante da música música. é a parte do Paulinho Nogueira mesmo. Que barato, muito bom, Oh, eu que muito obrigado. agradeço, Viva Paulinho obrigado. Nogueira, então, 90 Viva Paulinho anos. Nogueira, claro.